Carolina e Alan, reprodução, TV Globo. Alan e Carolina aproveitaram a festa para dançarem juntos ao hit de Simone e Simaria. Ao som de Regime Fechado, os dois se jogaram na pista, na festa baile do Conde Drácula, no BBB 19, na madrugada desse sábado 30. No meio da pista eles dançaram o remix da música que virou axé e a baiana cantou "Oh, oh, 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 oh". Não quero advogado, quero regime fechado com você amor, enquanto dançava ela e o brother. Enquanto isso os demais também se animaram com o ritmo. Espremidos, brothers se divertem com funk dentro da carruagem na festa com uma aproximação notável nas últimas semanas. Alan e Carolina começaram a ser vistos como casal por Paula. A sister brincou que os dois estavam em um amor platônico. Em conversa com Alan e Carol, a mineira provocou "amor platônico que vocês estão sentindo" e riu. Em seguida, o surfista entrou na brincadeira: "Que fase? Mas não é platônico, é real", e a baiana concordou e deu risada. Ainda no início do reality, Alan já se envolveu com Hannah, quando a participante ainda estava no programa. Os dois tiveram um breve romance. Além deles, Isabela e Maicon, que também estão fora do BBB, ficaram brevemente durante o confinamento. Cobertura especial BBB 19. Tudo o que acontece na casa do BBB para deixar você muito bem informado, com notícias, informações, análises e curiosidades da edição 2019 do Big Brother Brasil. Elana tem encontro emocionante com a mãe de volta ao Piauí.